Eliminado. Estão atacando a torre do meio. Preparado! Inimigo eliminado! Um, dois, três, quatro!
Aliado eliminado. Vou patrulhar primeiro. Há caminho. Ataque invadindo. Inimigo eliminado. Double kill. Inimigo eliminado. Um, dois, três, quatro. Isso vai doer. Estão atacando a torre superior. A equipe inimiga eliminou o dragão. Armado e preparado. A caminho. Reportando. Killing spree. Aliado eliminado. Neutralizado. Um, dois, três, quatro. O Arauto do Vale surgiu. Aliado eliminado. Campeão. Tamanho não é documento. Estão atacando a torre superior. Reportando. Isso vai doer. Um, dois, três, quatro. Estão atacando a torre de mim. Armado e preparado. Estão atacando. Recuar. Aliado eliminado. Enfurecido. Reportando. Aliado eliminado. Está enfurecido. Isso vai doer. Primeira torre destruída. Estão atacando a torre superior. Estão atacando a torre do meio. Inimigo eliminado. Primeiro. A caminho. Armado e preparado. Reportando. Recuar. Isso vai doer. Tamanho não é documento. A caminho. A caminho. Rapidamente. Armado e preparado. Ataque do dragão. Estão atacando a torre do meio. Reportando.
sido você mesmo. Atacar. Reportando. Estamos atacando a torre inferior. Torre inimiga destruída. Torre destruída. Atacando a torre do meio. Está atacando a torre superior. Aliado eliminado. A caminho. Double kill inimigo. Aliado eliminado. Inimigo. Aliado eliminado. Você eliminou o inimigo. Recuar. Ataquem este campeão! Ataque a mim! Ataque a mim! Rapidamente! Você está no Killing Spree! Estão atacando a torre superior! Caminho.
sua equipe eliminou o dragão. Rapidamente! Levante-se e me enfrente de novo!